11 horas e 47 minutos. Essa semana o SP1 comemora 40 anos no ar. 40 anos levando a você as notícias mais importantes de São Paulo no meio do dia. É uma semana especial para a gente e a gente quer que seja uma semana especial para você também. Por isso, em meio ao barulho da cidade, a gente preparou uma surpresa para a gente ouvir juntos, ao vivo. Ter percebido, né? Essa música aí é a trilha sonora do SP1, executada por nossos convidados de hoje. Orquestra Sinfônica de Heliópolis, músicos da favela e de outras regiões de São Paulo, né? Formados pelo Instituto Bacarelli, um dos orgulhos aqui de São Paulo. É o talento do nosso povo que aflora mesmo na adversidade e que só depende de oportunidade. A orquestra vai ficar com a gente ao longo do jornal e o SP1 está no ar. Lindo demais, né? Estamos todos emocionados por aqui. Bem-vinda, bem-vindo. É um prazer enorme participar dessa comemoração dos 40 anos do SP1 que começa hoje. E para celebrar esse aniversário do jornal, estamos muito contentes. A gente saiu do estúdio e veio para as ruas, porque